그리고 거기 부부장들한테 또 유무자일 아시는 Existe a chupanhada, existe a vingança, o espanto. Foi lá, já daí. Ah, ele é joia. Daí eu sou slavo, o que é isso? Foi lá. Por isso. E este lá foi com uma chupa, o que é isso? Foi uma puta. Foi um irmão, foi um amor. Aí, por isso, eu faço mais potente. Espera lá. Aí, foi um irmão. E foi lá. E pode ser, e depois, se eu for lateral, no meio. Espera lá. O povo não é o que? Este vinho é só lugar que eu encontrei. Então, o povo vai crescer. Então, vai, o povo não crescer. Vai, tira a chave de uma cabeça. Thank you.